Fala galera aqui do canal, para a gente ficar mais aprofundado nesse conteúdo aí de corpo humano, tem que estar trabalhando os sistemas. Aí você pensa, quais são os sistemas que tem no corpo humano? Você vai lembrar: respiratório, cardiovascular, urinário, digestório, o sistema nervoso, o próprio sistema genital, né, o reprodutor que está relacionado com a reprodução. Tudo isso você está vendo aqui nesse canal. Tem videoaulas específicas para cada um. E nós iremos estar trabalhando. Você vai conferindo desse lado aqui, ó. Você vê alguns sistemas desse outro aqui também. Então, confere lá. E cada videoaula é para você memorizar. Tem também questões, viu? Então, não vai faltar conteúdo. Então, vamos lá, galera. Primeiro passo é saber para que serve o sistema nervoso. E aí, será que ele serve para você ficar nervoso? Nem tanto, né? Função básica dele é ajustamento. Parece brincadeira, mas a todo momento o organismo está se ajustando ao ambiente. Como, professor? Imagina, se está frio, o seu corpo vai responder de uma maneira. Se está mais quente, o seu corpo responde de outra. Sei lá, por exemplo, suor, quando está mais quente. Então, isso aí é seu sistema nervoso se ajustando ao ambiente, fazendo com que você sobreviva mesmo nas condições ambientais adversas. Então, você vai poder perceber o que está acontecendo ao seu redor, identificar as condições, se está favorável ou não, no caso as condições ambientais externas, bem como as condições internas do seu próprio corpo. Saber se você está com pouca disponibilidade de água, se está precisando de alimento, ou o contrário. Tudo isso é seu sistema nervoso que vai realizar. E além disso, ele vai te dar respostas adaptativas. Vai fazer com que você crie maneiras de se adaptar a essa condição ambiental. No caso do ser humano, nós temos o sistema nervoso central, que a gente vai chamar de SNC. O próprio nome já diz, né? Central, é o centro. E o sistema nervoso periférico, o SNP. O próprio nome diz também, né? Periférico, ele está distribuído mais para as periferias, as partes mais periféricas do corpo, mas sempre em conexão com o central. A conexão a gente vai ver que são os nervos. E esses nervos que já estamos comentando aqui, né? Eles são formados basicamente por células nervosas chamadas neurônios. Então, o neurônio, ele tem a parte central, celular, mas tem prolongamentos. Ele pode chamar de axônios, dendritos, que são prolongamentos que ajudam na conexão, na interação de um neurônio com outro. Então, o neurônio é a célula que forma o sistema nervoso. A gente chama de célula nervosa. É a unidade básica do sistema nervoso. É uma célula muito delicada, trabalha basicamente com alterações elétricas, polarização, despolarização, e essas alterações elétricas percorrendo a membrana desse neurônio, a gente vai caracterizar isso como uma variação, uma alteração do repouso, né, da condição natural, e essa alteração elétrica é que a gente vai chamar de impulso nervoso. Ou seja, as informações que a gente recebe e circulam pelos neurônios no nosso corpo são informações, alterações elétricas chamadas impulso nervoso. Só não podemos esquecer que as sinapses,
que são os pontos de interação entre neurônios, elas funcionam basicamente através de neurotransmissores. São substâncias químicas que ajudam no envio de uma mensagem de um neurônio para outro. E essas substâncias, a gente pode destacar as principais, como a adrenalina e a acetilcolina. E vai ver mais na frente a importância desses neurotransmissores na transmissão do impulso nervoso. Vamos reconhecer agora esse quadro, bem interessante, ó. É praticamente um mapa com a organização do sistema nervoso central e do sistema nervoso periférico. Esse mapazinho aqui, ó, te ajuda bastante na hora de identificar os componentes do sistema nervoso central e do periférico. O que é que nós temos no sistema nervoso central? O encéfalo, que já lembra logo de cabeça, né? No encéfalo nós temos o cérebro, teoricamente é o órgão mais conhecido do sistema nervoso central. Cerebelo, que é como se fosse um pequeno cérebro, o nome cerebelo é traduzindo para o português é como se fosse pequeno cérebro. O tronco encefálico, você vai ver que ele parece um tronco, né? Onde o encéfalo se apoia. Esse tronco encefálico, ele tem três partes. O mesencéfalo, a ponte, você vai lembrar de ponte como uma conexão, né? E o bulbo. Esses componentes são pouco comentados no nosso dia a dia. A gente vai ver a função de cada um. Além do encéfalo, nós temos a medula. Que classifica como medula espinal, né? Ou raque. Tem gente que fala medula espinhal. Também está correto, né? E nós iremos trabalhar também no sistema nervoso periférico os nervos. Você pode perceber que tem dois tipos de nervos, né, nessa classificação. Temos os nervos cranianos, o próprio nome já diz, tem conexão com o crânio. E os nervos raquidianos, que tem conexão com a raque, ou medula espinal, ou medula espinhal. Veremos também os gânglios, que são corpos de neurônios aglomerados em algumas regiões do sistema nervoso periférico. Então, a gente vai explicar cada um desses componentes, suas características, curiosidades, e aí você memorizando bem esse quadro, você vai ter um mapa mental e saber onde localizar cada um deles aí. Vamos começar com o sistema nervoso central, mais especificamente o encéfalo. Como a gente viu naquele mapazinho ali do slide passado, o encéfalo ele tem basicamente o cérebro, cerebelo e o tronco encefálico. Não esquecer que a gente vai ver cada um desses aí. Né? Localização nessa imagem, onde está o cérebro? Ele é praticamente a maior parte do encéfalo. Cerebelo, que fica um pouquinho mais abaixo, mas na região posterior. E o tronco encefálico. Esse olhar parece um tronco mesmo, né? De uma árvore. O encéfalo, ele pesa, tem a massa em média de quase 1,5 kg em um adulto. Bem considerável, né? E ele se localiza na caixa craniana. Então nós temos aqui o crânio, o osso do crânio, protegendo essa região do encéfalo. O cérebro, como já falei, né, que o cérebro é o órgão mais conhecido, né, do sistema nervoso central, ele corresponde, como a gente viu na imagem anterior, a 90% da massa
encefálica. A superfície não é lisa, é bastante preguiada. Isso ajuda a aumentar essa superfície. Aumentando essa superfície, nós teremos mais neurônios. Quanto mais neurônios, mais conexões e melhor funcionamento desse cérebro. Se você olhar um cérebro in natura, como se diz, né? Você vai ver que ele pode ser dividido em duas partes, dois lados, ou hemisférios, o esquerdo e o direito. E cada um tem a sua característica. A gente pode tirar uma aula só para explicar esses hemisférios cerebrais. E ele é dividido basicamente em duas partes. Uma parte mais externa, que é chamada córtex, que a gente chama popularmente de massa cinzenta, ou substância cinzenta. Por que cinzenta? Porque ela centraliza corpos de neurônios, ou corpos celulares de neurônios. Ela concentra uma grande quantidade de corpos celulares, que é basicamente a célula em si do neurônio, onde está o núcleo. Então, esse córtex, que é mais externo, pela concentração de corpos celulares de neurônios, dá esse tom mais cinzento. E uma região mais interna, que a gente pode chamar de medula, e como ela concentra basicamente prolongamentos de neurônios, como axônios e dendritos, ela vai ter uma tonalidade mais branca, mais esbranquiçada. Vou até chamá-la de massa branca, ou região branca, ou substância branca do cérebro. Então, se você olhar nessa imagem que a gente colocou aqui, né, você pode perceber que o córtex, essa região aqui mais externa, ela é um pouquinho mais escura, mais acinzentada do que a região mais interna, que é chamada de substância branca. Justamente por essa questão da concentração de corpos celulares. Aqui a gente pode perceber bem essa fissura, ó, nos hemisférios, que separa bem os lados direito e esquerdo do cérebro. E as regiões, ó, cerebelo, o bulbo, ponte, regiões importantes como o tálamo. A gente não está vendo aqui o hipotálamo, mas também é um componente interessante do encéfalo. A gente vai ver todos esses componentes, as características de cada um. A gente pode começar com as funções do cérebro. Vai perceber que são várias, né? A gente já pode começar destacando as sensações. O que a gente sente é basicamente cérebro. Até mesmo medo, raiva, as angústias, os atos conscientes, como falar, se movimentar. A gente pode chamar de atos voluntários, também é cérebro. Pensamento, esse aqui é o que a gente mais destaca no cérebro, né? Pensamento, memória, inteligência, que nós temos muita. O ser humano é um dos animais que tem mais inteligência. Aprendizagem, isso aqui é a nossa principal característica. E os sentidos. Quem lembrar dos cinco sentidos aí? Já pensou? E esses sentidos, eles dependem de regiões do cérebro. Por exemplo, tem uma região responsável pelo sentido do tato, região da visão, região da audição. Viram lá? A gente pensa que esses sentidos ficam misturados no cérebro, né? Em qualquer parte, mas não é assim. Tem regiões específicas para cada um desses sentidos. Até a fala, ó. Tem uma região para a fala, tem uma região do comportamento e emoção, dos movimentos coordenados.
Por isso que às vezes tem pessoas que sofrem alguma lesão em algum ponto do cérebro e ele perde só uma característica, só uma habilidade, mas as outras se mantêm. É porque o cérebro concentra essas funções em pontos específicos. Uma característica bem interessante do cérebro. Como a gente viu nos slides anteriores, nós falamos de tálamo e hipotálamo. O próprio nome já diz, né? O hipotálamo, hipo quer dizer abaixo, hipotálamo está abaixo do tálamo. Vai já ver um slide mostrando onde ficam essas regiões. Funções do tálamo: reorganizar os estímulos nervosos. É como se fosse uma área de processamento. Também tem relação com a consciência. Aí, pessoal, quem tem uma consciência aí limpa, então seu tálamo está de bem com a vida. E o hipotálamo? Hipotálamo tem relação com a homeostase, que é basicamente o equilíbrio das funções corporais. Tem relação com o equilíbrio de temperatura. Por exemplo, se está no local quente, você vai reconhecer, o seu corpo vai reconhecer que está quente, a temperatura está elevando, você vai ter respostas, como suor e até o instinto de querer sair daquele local. Apetite, quem diria, né, que o apetite é uma ação do hipotálamo. Balanço hídrico, especialmente controle do nível de água, especialmente a nível de rins, por isso que a gente urina, né, para eliminar o excesso de água. E esse hipotálamo, ele controla até a hipófise, que é considerada a glândula mestre, com relação às outras glândulas. Ela controla a hipófise e outras glândulas. Esse hipotálamo é bem interessante, viu? Você viu aqui que são várias funções, até funções que a gente nem tem controle sobre elas. Vou mostrar aqui, né, nesse desenho, nós temos o tálamo, fica quase aqui na região central do cérebro, e o hipotálamo, um pouquinho abaixo. Bem interessante, né? Eles ficam quase que na parte central do cérebro. Vamos ver o cerebelo, como se fosse o pequeno cérebro. Ele tem a característica semelhante ao cérebro, formatos semelhantes, só que é menor. A principal característica dele é a função de equilíbrio do corpo. Parece brincadeira, né? Mas, por exemplo, animais que saltam de um galho para outro sem errar, isso aí é equilíbrio e é responsabilidade do cerebelo. Tônus muscular, vigor muscular, orientação espacial, quer saber se você está em pé, sentado, deitado, sua localização, coordenar movimentos, como eu falei, né? Um animal que pula de um galho para outro, ele tem que ter um movimento bem coordenado para acertar. A gente vê ali os trapezistas, o cerebelo tem que funcionar bem nessas situações. Tronco encefálico, a gente já comentou, né, os componentes. Aqui de cima para baixo nós temos o mesencéfalo, a ponte, seria sempre de conexão, né, a ponte, e mais abaixo o bulbo. Então, esses três componentes é que a gente chama de tronco encefálico. Se olhando, parece um tronco de uma árvore, e por isso que chama de tronco encefálico. A gente vai ver as funções de cada um desses componentes do tronco encefálico. Por que encefálico? Porque fica no encéfalo, viu? Começando, mesencéfalo. Funções básicas:
recepção e coordenação da contração muscular. Você pode perceber, ó, que o mesencéfalo já tem mais relação com a parte muscular, movimentação, até mesmo controle da postura corporal, se andar na postura ereta. Tudo isso é função do mesencéfalo. A ponte também tem relação com a postura corporal. Vocês vão ver que essas funções quase que se repetem, né? Equilíbrio também corporal e tônus muscular. O vigor muscular. O bulbo, ele já vai trabalhar quase com os movimentos, as ações involuntárias, como batimentos cardíacos. Não somos nós que controlamos. Você não pode chegar e dizer se o coração parar agora e voltar a funcionar de novo por sua boa vontade. Isso aí é involuntário. Movimentos respiratórios, mesmo que você consiga prender a respiração, esses movimentos ainda são involuntários. O controle da deglutição, quem sabia disso? O controle do ato de engolir é uma das funções do bulbo, lá do tronco encefálico. Então você pode dizer que o tronco encefálico tem todas essas funções. Nós apenas organizamos de acordo com cada regiãozinha dele. Quase sempre relacionado com a ação muscular, equilíbrio do corpo e algumas ações involuntárias, batimentos cardíacos, respiração e até mesmo a deglutição, que é o ato de engolir. Então a gente já saiu do encéfalo, vamos chegar agora na parte da medula espinal. A gente pode chamar de haque. Tem até uma anestesia chamada haque. A pessoa recebe na região da medula. O que seria essa medula espinal ou espinhal? É um cordão cilíndrico e ele parte da base do encéfalo. Você vê o comprimento dele, viu? Ele vai da base do encéfalo e percorre toda a coluna vertebral. Ela passa basicamente por dentro das vértebras. É como se ela ficasse cravada nas vértebras. Ela vai se alojar nas perfurações das vértebras, que são ossos que formam a coluna vertebral. E dela vão se partir, lançar, né, 31 pares de nervos raquidianos. Não esquecer que lá do encéfalo também partem nervos, nervos cranianos. Aqui partem os emanam, né? Saem os nervos raquidianos. Só não associar raque, que é a medula espinhal, a nervos raquidianos. Você pode ver, ó, o percurso que ela faz, ó, praticamente a nossa coluna toda. Ela fica bem dentro aqui da vértebra. Uma característica interessante, comparando com o cérebro, é que a parte cinzenta fica para dentro. E a parte branca é mais externa, mais para fora. É como se fosse o contrário do cérebro. Funções. Para que serve a medula? Primeiro, ela recebe informações. É claro, né, que ela tem conexões de nervo com diversas partes do nosso corpo. Recebe informação de várias partes do nosso corpo. Pode enviar para o encéfalo. Pode fazer conexão com o encéfalo. Ou vice-versa. E às vezes ela pode ter uma resposta sem nem fazer conexão com o encéfalo, que é o que a gente chama de atos reflexos, que é o reflexo medular. Então ela pode mandar uma resposta imediata em casos de emergência, sem nem
sem nem a interferência do encéfalo. É como se ela agisse por conta própria. Isso que a gente chama de reflexo. Geralmente eles atuam no susto. Você encosta o braço em uma panela quente, você tira rápido, você nem pensa, você já tira. Então isso é um reflexo. Essa é a ação da medula. Vamos caracterizar o reflexo medular desse aí. Um exemplo, aquele lá, o martelinho no joelho. É o reflexo patelar, que o pessoal chama, né? O que nós temos? Ele vai atingir um nervo, um receptor sensorial, vai transmitir um impulso através de um neurônio sensitivo, perceba, sensitivo tem a ver com sensação, né? Sentir. A gente pode chamar de aferente, ele vai percorrer esse caminho até chegar na medula espinhal. Quando chegar na medula espinhal, ele vai gerar uma resposta e vai voltar através de um neurônio motor. Pode perceber que esse neurônio já é motor, ele já vai fazer o movimento. Então, sempre que for o neurônio motor, ele dá uma resposta na forma de movimento. Você pode chamar eferente, ele está voltando. Então aqui ele vai chegar até o órgão efetuador e dar a resposta. Geralmente a pessoa move a perna mesmo sem querer. Esse aí é um exemplo de reflexo medular. Tem o mesmo princípio aqui também no braço, né? Neurônio sensitivo, o aferente, e vai levar a mensagem do ponto ali no braço onde recebeu o estímulo até a medula espinhal e vai voltar por um neurônio motor e vai chegar ao órgão efetuador e efetuar o movimento, a ação. Bem interessante isso aí. Você lembrando lá do quando você encosta o braço na panela quente e tira rápido, é um melhor exemplo para a gente aprender esse reflexo medular. Meninges. A gente lembra muito de meninges quando trata da doença chamada meningite, né? A gente nem imagina que as meninges são membranas que ficam abaixo do crânio, abaixo da caixa craniana, e elas revestem e protegem o sistema nervoso central. Então é mais um reforço de proteção para o sistema nervoso central. Tanto faz se é medula espinhal ou se é encéfalo. Então nós temos basicamente três camadas. De fora para dentro, nós temos cortezinho aqui na imagem. Nós temos a dura mater, o próprio nome já diz, né? Tem mais uma resistência. A aracnoide. E a camada mais interna, pia mater. Então, essas são as três camadas de membranas das meninges e elas ajudam na proteção, revestimento do nosso sistema nervoso central. E essas camadas, ó, ocorrem tanto faz ser na medula espinhal como no cérebro. Nós encontramos essas três camadas de membrana. Então, galera, a gente vai agradecendo a atenção. Essa aula foi bem interessante, né? Qualquer coisa você pode repetir quantas vezes você puder para fixar bem o conteúdo. Pode trazer informações, colocar dúvidas aqui no comentário. Pode também entrar em contato com a gente pelo Instagram, que é também canal Anderson Ciências, e compartilhar essa videoaula com seus amigos, grupos aí de família, para a gente trazer o máximo que puder de inscritos, que esse pessoal, todos nós, precisamos muito de informação, e essa informação é fundamental na nossa vida, né, nosso dia a dia, também para as questões nas escolas, né, Enem. Então, galera, valendo, valeu!